Bom, gente, hoje vamos falar um pouco sobre essa famosa canetinha, que os técnicos chamam de canetinha de luz. Para que ela serve? Ela serve basicamente para identificar falhas, falhas visuais, ou identificar fibras. Por exemplo, se você não tem o projeto da sua rede mapeado e não sabe qual determinado fibra vai chegar onde, você pode usar essa canetinha, porque ela mostra uma luz visível a olho nu. Isso vocês estão vendo, mostra a luz contínua e ela piscando aqui. Bom, mostrar falhas visuais. Eu vou trazer aqui um cabinho de fibra ótica, um cabozinho aqui comum, que todo mundo conhece. Vou dar um exemplo aqui de como uma falha que pode acontecer. Você colocar aqui. Colocar aqui, você vai ver ela saindo aqui. Para ver ela aqui mostrando, piscando. Bom, qual a falha que você pode identificar? Se tem alguma curvatura a mais na fibra. Por exemplo, ela está ligada aqui. Se eu curvar essa aqui, desliga ou tá dando para ver? Olha, se eu curvar aqui. Vocês estão vendo? Vocês estão vendo aqui, ó. Vocês estão vendo a luz? Porque está dando uma quebra na fibra aqui. Ela está refletindo e a gente vai conseguir visualmente. Mas é apenas em fibras nesse modelo. O drop não vai dar para identificar, né? Certo? Então, uma dica que eu tenho para dar para vocês, muito importante, principalmente para técnico de campo. Ah, estou na casa do cliente, não bateu a luz, não deu sinal. Vamos supor lá que o sinal de vocês de menos 20, está saindo menos 20 na caixa, e lá na casa do cliente está chegando menos 25, menos 30. Pelo amor de Deus, cara. O que pode ter acontecido? A fibra não está. A fibra está bem esticada, bem feita. Pode ser o conector. Mas qual conector você deve refazer primeiro? A canetinha é uma das funções delas. Vou mostrar para vocês aqui um exemplo. Aqui tem um cabozinho que eu mesmo fiz, as duas pontas. Tá com uma ponta defeituosa e uma ponta ok, uma ponta 100%. Eu vou colocar aqui a canetinha ligada de maneira direta, sem piscar. Vou olhar aqui na outra. Deixa eu olhar aqui. Tá vendo? Pedi para desligarem as luzes. Tá vendo? Tá saindo apenas no núcleo da fibra. Aqui. Não está vazando luz. Agora eu vou mostrar a outra ponta para vocês. Vou descer do poste, vou na casa do cliente, vou lá na casa do cliente, vou colocar no conector de lá. Pá, coloquei. Quando eu coloquei, eu volto lá no poste, o auxiliar lá no poste vai olhar. Está vendo que está vazando luz? Está vazando luz, não está saindo só pelo meio, ao contrário da outra. Vai ter uma fotinha, uma do lado da outra, mostrando para vocês fazerem uma comparação melhor. Então, esse conector é o que eu vou refazer primeiro. Provavelmente só ele que está com defeito, certo? Uma dica muito saudável aí para vocês. Beleza, essa é a canetinha. No mais, essa canetinha é um caso de falhas sobre curvaturas que a gente já falou. Verifica facilmente a polaridade, identifica as fibras, foi o que eu falei lá sobre o seu projeto, não sei, não tem um projeto de fibra ótica, não tem um projeto de fibra ótica, e com a canetinha você vai identificar as fibras, ok? Então é isso, se inscreva no canal, deixe seu joinha e compartilhe o vídeo aí.